No Xingu, vocês sabem qual é a prevalência de diabetes? 1%. Tem tribos indígenas que nem sabem o que é hipertensão. Não tem hipertensão. Vocês sabem qual é a chance de um índio se suicidar? Zero. Vocês já viram um índio muito obeso? Não também. Agora tem porque eles, os ocidentalizados, né? Os que estão lá mesmo na selva, não. Imagina você chegando no Xingu com o Ozempic. Fala assim, ó, você vai aplicar isso na barriga, vai passar mal por uma semana para não engordar. Eles não vão olhar para você com uma cara e falar, esse cara veio de onde? Por quê? Tudo bem, eles não têm boleto para pagar. Já é alguma coisa. Eles não têm o trânsito de São Paulo. Mas mesmo aqui, quando a gente faz jejum prolongado, fica morrendo de fome, vai na academia, sua feito um doido, né? Eu vou lá na academia e vejo aquela mulherada subindo escada, e fala, não, eu subi a Taj Mahal. Eu falo, por que não sobe no seu prédio? Né? Mesmo assim, tem hipertensão. Mesmo assim, tem diabetes. O que um índio tem que a gente não tem? Né?